fala que às vezes sofreu. Não é pessoal, é só o efeito das mil. Gata, me desculpa, mas eu gosto da bagunça que parece a minha cama, mas é minha vida. Se eu volo que tenho uma vida tranquila, mas essa rotina... Vai matar! Vai matar ou vai morrer? Vovô já gatou café 10 graus e esse P vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Uou, uou, faz 10 graus no meu sangue, coloca isso no beat. Por isso que o céu, pra mim não é o limite. Mas se alcançar o céu, não é o arranha-céu. Coloco no papel tudo que transforma em hit. Ô Miami Heat eu tô enterrando, tipo Michael Jordan. Não tô abrindo a perna na frente do garrafão, mas tô abrindo a mente com toda a minha expressão. E fique de você que minha derrota é dicção. Só se for, e o hater fala mal desde sempre. E o hate com R a menos é diferente. Mas quando eu coloco o R de resposta, aí vai de você, da sua mente e da sua resposta. Demorou, tua rima não fluiu. Tô rimando em SP e eu já pisei no rio. Tu não entendeu, fluiu. Tu enterra igual Dior, do hate enterra igual Shaquille O'Neal. Aí pode vir, irmão, tô na condição. Meu freestyle agora é multidão. Tu falou que perde pra tua dicção. Descobri a verdade, não achou a solução. Mas aí, demorou. No freestyle agora eu aprendi com o professor. Falou do R no caminho. Meu R não é de resposta. Eu faço gol igual Ronaldinho. E aí, família? Vamos dar uma atenção, vamos ser certo, vamos ser mais forte do que qualquer fita que tá roubando a brisa aí. Então vamos dar uma atenção, mostra pros moleques. Primeiro round. Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do Kayori. Diferentemente, barulhos aí pro menino pequenininho, hate! Vamos gritar alto pra um só caldeirão, pelo amor! Barulhos, barulhos pro Kayori! Barulho pra quem gostou das rimas do hate! Levanta uma mão só e segura pro Kayori aí, por favor! Só uma mão e segura, certo? Só visual, pode abaixar, pode abaixar! Baixa mesmo, abaixa aí geral! Pode abaixar pro Kayori, é isso. Levanta uma mão e segura pro hate aí, caldeirão. Segura pro hate, mantém, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, certo? 40 mãos pro rede. Oi, Kayori. Levanta uma mão e segura pro terror, certo? Pro Kayori. Obrigado, família. Aí, família, contou? Abaixa naquele modelinho, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. É isso, por três mãos, hate 1-0 e tudo que vai, caldeirão! Cê é louco, contamos aqui, mano, mais de 80 mãos. Vamos gritar aí, caldeirão, pelo amor de Deus, se nós não gritar, nós mesmo vai morçar do bagulho. Vamos fazer a parada acontecer, mano, boas vibrações, certo? Levanta a mão pro alto, ninguém saiu de casa pra ficar mostrando, certo? Acha no que é. Aê, geral com a mão pro alto. É isso, é isso. Só fica amorçado, maconheiro iniciante, o que vocês querem ver? Sangue! Bolou passar na smoke, bolou passar na plant, o que vocês querem ver? Sangue! Demorou, demorou, ei, satisfação, satisfação. Dois, um, tempo! Demorou, batalha do estudante, meu freestyle é exceção. Tô na levada estudante, já fiz minha graduação. Aqui você reprova, a ideia continua. Você focou na escola, esqueceu de passar na prova da rua. Então pode vir, no freestyle o hate não enrola. Diploma é pra quem estuda, e não pra quem frequenta escola. Então você tem disposição, senta na frente e aprende mais. Que você tem uma aula que aprende no museu e consegui transmitir através de racionais. Oh, oh, oh. Aê, aê. Como assim prova da rua? Você não é parte do time. Se tivesse até prova na rua, nem existiria o crime. Se você quer colocar o bagulho ordem, agora mano, sabe que você se lamenta. Se não tem verbo em merenda, não tem cérebro que aguenta. Você pode ser o mais inteligente lá da sua escola. Aquele moleque que chega com papo de seco decola. Mas
Quando cê rima, você é que treme. Aqui é o Brasil, onde a política não funciona, não de emoção nem funciona nos memes. Se prestar atenção, cuzão, quando o moleque manda papo reto, é quando você fica vegetando, porque sua visão pra mim é de inseto. Sem maldade, você pra mim é tão moleque mal expressado, que se eu tenho certeza que se tirar esse óculos, cê tá com o olho fechado. Terceiro! E só levanta a mão quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Vou mandando o freestyle, na levada eu vou desenvolver. Se eu tiver com olho fechado, mesmo assim na batalha eu tô tendo mais visão do que você. Sabe como é que é, meu mano? Eu tô na sessão, foda-se, eu uso óculos escuro à noite, igual rap, mano, eu tô quebrando o padrão. Pode vir, eu tô na levada. Desde antigamente vim do RCT da Batalha Sagrada. Esse aqui é o Kaiori, mas tu sabe que o hate fica na memória. Pode vir, ô Kaiori, eu vou te bater de armadura e nem sou o Ayoria. Vem de armadura que eu vou no soco, isso que você não tá aguentando. Nesse tamanho você tá tremendo, você gaguejando, você tá peidando. Você vem falando para mim que eu não tô passando a visão. Todo sangue vem se achar monstrão, mas tem o Michael Zosky do lado passando a visão. O que tá na mente de contrato? Aquele que coloca a fé no meu Deus, não dá na alma e diabo. Porque coloco, mano, eu caracterizo. O cara que tem isso tá na alma, na trombeta. Por isso que eu coloco minha vida em cada letra. Pareceu até com o capeta, né? Tu quer ser o capeta? No freestyle agora eu tô no pique. Tu falou que é monstro, tu não vira monstro, nem se tomar um monster energy drink. Vai ser tu quer ser o capeta? Tu é playboy. Pode vir, ô capeta, que hoje eu vim na levada Hellboy. Hellboy, mas agora tá moscando. Energy drink, deram um Red Bull, a cobra agora ela tá voando. Só que você vem falar essas ideias pra mim, porque agora, mano, você é marca toca. E sabe como matar uma cobra? É só segurando ela no crânio e mandando ela calar a boca. Pode mandar, o freestyle agora é o que compõe. Eu não preciso da Red Bull pra voar, eu tô em SP, eu voei por meu sonho. No freestyle agora eu sou prático. No caso eu não tô voando, chamo o rei de dinossauro, mata esse pterodáctilo. Agora é só me confirmar que você tá voando pelo sonho com a sua visão de inseto. Agora tá assustado em São Paulo porque vê que essa porra aqui é o estado do papo reto. E agora, mano, você que tá amedrontado, essa maldade você tá desenvolvendo. Você devia tá agradecendo que você tá em São Paulo rimando e hoje em dia não tá chovendo. É o estado do papo reto, mas o governo atrapalha a sua arrogância. É o estado do papo reto, mas aonde eu tava no centro, mano, eu só vi a Cracolândia aí. Demorou, meu parceiro, no freestyle agora em cima do instrumental. E é por isso que nós faz o hip hop pra ver se esse mano pega a visão e aprende com o social. Com o social não tô socializando. Vê que o Hariel falou que a Cracolândia tá lotada de curiosos se informando. Tipo você, que tá por lá, mas agora, mano, Deus te acuda. Todo mundo sabe o que acontece na Cracolândia. Agora pega se o repórter agora deu uma ajuda. Aí, família, por ordem de rima, certo? Voto com vontade consciente. Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do hate. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Kaiori Bugo Terror.